E aí, manos, beleza? Aqui é o Patof, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Vocês pedem e cá estamos nós no Rocket League, jogando no modo Rumble. Sim, o modo Rumble, que é aquele modo muito louco, que é aquele modo muito bizarro, que tem itens e etc, né? Não é ranked, não existe infelizmente um ranked pro modo Rumble, apesar de que seria muito legal. Mas enfim, eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem de Rocket League, se vocês querem que o Rocket League continue aqui no canal, deixa o seu joinha, né, Fidel? Porque é que você bosta, né? Quer mesmo bagulho. Eita, já abriu o placar! Quase foi, vambora. Peguei aqui o Turbets, vamos voltando pra cá. Deixa eu jogar nessa câmera aqui só pra me posicionar. Tem... Oh, agora, bang, errei. Foi péssimo, foi péssimo. Beleza, a bola ali está quicando. O Henrique grudou ela fortemente no Ema. Ai, Henrique, confia. Henrique. Foi, Henricão, foi fominha, Henricão. Rapaz, foi fominha. Mas tudo bem, estamos com o nosso carro foguete aqui, é muito louco esse carro. Pô, velho, se a gente tivesse confiado na call aqui do Patifinha, mas eu não falei, né? Então como é que ele ia confiar na call? Eu não falei nada. Eu não falei no áudio, enfim. Mas, pô, era só confiar nos amiguinhos, né, querido? Vambora, vai. Alguém chega nessa bola e come ela. Boa, garoto. Agora é a hora aqui, ó. Eita, porra, dei, até dei o toquinho certinho, mas não foi o suficiente, não, mano. Não deu certo. Eita, nós. Eita, nós, o tornado mineiro. Calma, consegui dar um tapão na bola com o modo força. Ah, garoto, foi quase, hein? Foi muito quase. Vambora, cuzão. Os caras com espinho. Pera aí, deixa eu voltar aqui em linha reta. Me concentrar, beleza. Posicionei, agora eu peguei todos. Ok, os turbetes. Ah, consegui mandar outra. Vambora. Perde o controle aí, bobão. Gola. Ah, o cara tá de espinho, mano. Eu pensei que ele ia fazer contra nessa. Meti aquela, hein? Calma, vamos. Alguém tem que tirar essa bola. Muito bom o tapa. Tamo aqui se esforçando horrores, querido, mas tá difícil. Ah, mano, era só ter congelado, velho. Que vacilo. Bom, tô com um negócio de congelar aqui. Deixa essa bola cruzar, deixa essa bola cruzar, deixa essa bola cruzar. E agora, calma. Ah, não deu! Finaliza, Casper, pelo amor de Deus! Ah, o cara saiu, é sério que o cara saiu assim? Puta vida! Só pra desnortear um pouco o malucão ali. Boa bola, tiramos, tiramos. Bola congelada. Mano, eu perdi esse gol, velho. Esse gol tava feito, brother. Eu não creio nisso. O amigo parou, meu Deus do céu. Ai, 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 ai. Pera, pera, agora é a hora. Calma, fortifica o imã. Ah, mano! Ah, essa partidinha aqui tá como? Embaçada, embaçada, jovens. Embaçada, jovens. Agora é a hora aqui, olha só. Meu Deus, eu errei. Mas foi gol mesmo assim, foi gol mesmo assim. Nossa, eu ia enfiar uma bicuda, né? Porque eu ia de bico. Olha ali, ó, eu passando um foguete, velho. Olha, eu dei um tapinha errado pro lado ali. Como eu sou burro, mas foi bom, foi bom. 1 a 1. Suada, suada. Eu gosto de partida assim, velho. Partida tem que ser difícil, não pode ser fácil, não. Vambora, vai com tudo, cuzão. Vou passar aqui, ó. Deu first touch, mas não adiantou nada. Vamos pegar aqui os turbets. Inclusive esse aqui a gente já pega deslizando. Vambora, visa virada, a bola tá cruzada. Vamos tentar fazer esse gol. O interruptor tá aqui, ó. É só eu passar essa. Deu! Tem! O gol não foi pra mim, foi pro Henrique. Mas eu dei uma assistência, então quer dizer que valeu a pena. Nossa, velho, tem que ser muito ligeiro, olha. Ah, contou pro Henrique por causa do imã. O gol foi meu! Ei, beleza, tudo bem, Henrique. Você já vai ser MVP. É nóis, de nada. Partiu, vambora. Vai, Van. Eita, nós, essa bola perdeu o controle. Eu perdi o controle também. Perigoso, perigoso. Tô achando isso muito perigoso. Agora foi nada. Bang! Achei melhor dar um tapão logo. Só pra arrancar essa bola daqui, né? Beleza, demos aquele tapinha. Bola na esmiuçada. E agora? Agora o teleporte teria sido bonsaço, hein, mano. Se eu tivesse usado ele um pouquinho antes ali, posicionar na câmera normal. Ah, não, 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 não. Bonita, bonita jogada, garoto Henrique. Eu errei, eu errei. Cadê essa bola? Eu errei, velho. Eu tô errando todas, mano. Eu tô errando uns negócios muito besta. Não creio nesse gol, sério. Era pra eu ter feito o meu. Mas tudo bem, vambora. Tamo aqui naquele aquecimento marotíssimo, né, jovem? Não é tão boiada quanto parece, não. Joguinho de piso. Ah, fila da mãe, fila da mãe. Vai, sir. Vambora.
Biquei. Vamos. Correu com tudo pra Toffles. Deu ruim. Calma, deixa eu recuar aqui. Ok, peguei essa bagaça. Meu Deus do céu. Eu já tava garantindo ali que ninguém fosse chegar. Aperte o controle aí, bobão. Ah, mano, é sério? Ah, o cara tá com o modo força ali. Ai, meu Deus do céu. Belo cruzamento, hein, amigos? Boa, garoto! Eu errei o voo, errei o flight, né? Mas eu mandei o imã certinho, então eu consegui juntar ele, pegar bastante força, a ponto de que mesmo o cara batendo, ele ainda continuou grudado comigo, ele voltou comigo de frente pro gol, né? Mandamos bem demais, mandamos bem demais. Vambora. O importante aqui é sempre jogar com a bola na câmera, com a câmera na bola, mas ter noção de onde está o gol, né? Esse dizem que é o grande segredo aí dos profissionais do Rocket League, né? Eles jogam com a bola sempre com a câmera aqui, ó. E beleza também. Beleza, um belo tapão. Vambora, o gol tá pra lá. A bola tá aqui. Belíssimo tapa que eu dei, hein, mano. Caraca, foi um belíssimo tapa. Ainda mais que eu tava com força. É agora, Henricão. Ah, Henricão, o seu tornado fez a bola subir, rapaz. Olha só, eu ainda consegui pegar no cantinho ali. Essa ia pro gol de novo. Quando eu mando certo, o bagulho não me colabora, né, mano. Pera aí, agora, é agora. Esse cara aqui mesmo que eu quero. Bang, biquei ele. Ai, errei, cacete. Não podia ter errado ali. Ai, o cara chegou no tapão. Ok, vambora, calma. Tô com bifa, tô com bifa. Bifa é boa. Deixa a bola ir pra lá, deixa a bola ir pra lá, que eu acho que a gente consegue levar essa bola pra lá. Eu devia ter dado socão ali, velho, há 10 segundos, mano. Eu devia ter garantido a vitória, velho. Eu devia ter garantido a vitória, meu Deus! Vambora. Não vamos desemocionar, não. O cara que deu o soco, né? Na verdade, o meu não mudou nada. Eu só continuei empurrando a direção que tava indo. Ô, vacilo! Acabou. Vambora, overtime. Quem fizer, acaba. Mano, overtime eu achei que ia ser, tipo, item all the time, tá ligado? Tinha que reduzir de 10 segundos pra 5 segundos. Ia ser muito divertido essa porra. Galera, esperar o overtime. Vambora, é agora. Bola cruzada, é só finalizar, garoto Henrique. Eu sabia, eu nunca critiquei, menino Henrique. Rapaz, ele fez essa aí sozinho, olha. Nossa, que golaço, meu. Se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha, seu favorito, se inscreve no canal para muito mais conteúdo. Estou para abrir servidor de Rumble para jogar com vocês. Para isso, me siga no Twitter. Vai ser muito divertido mesmo. Ó, esse rainho que eu tô aqui é o mais legal. É isso aí, deixa o seu like, é nóis, tamo junto, beijinhos, até a próxima, fui!